Olá, muito boa noite para você. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao MG2. A Polícia Militar lançou hoje em todo o estado a Operação Natalina. Neste ano, a ação foi antecipada para aumentar também a sensação de segurança durante as compras de Black Friday. Quem traz as informações ao vivo é o Tiago Carvalho. Boa noite, Tiago. Olá, boa noite Fernando, boa noite a todos. Como você disse, essa operação foi antecipada para atender, é claro, a Black Friday que acontece amanhã. A polícia já estipula, já estima que vai haver uma movimentação maior de dinheiro amanhã no comércio e também por causa do pagamento do 13º salário, que acontece na segunda-feira dia 30, para a maioria dos trabalhadores o pagamento dessa primeira parcela. Em Divinópolis, a operação natalina foi lançada na Praça do Santuário com parte do efetivo policial. Na cidade serão ao todo 30 policiais a mais trabalhando nas ruas no horário de funcionamento do comércio, e isso na região central da cidade e também na região dos shoppings. Já na cidade de Araxá, o 37o Batalhão da Polícia Militar, fez o lançamento da operação também hoje à tarde, na região onde há um, uma, uma parte maior do comércio na cidade. Esse batalhão é responsável por 12 cidades do Triângulo e também do Alto Paranaíba. Na cidade de Araxá, serão 12 policiais a mais e 6 viaturas trabalhando no horário comercial. E em toda a região serão 50 militares. Em 24, eh, 24 viaturas. Em Uberlândia, o comando da nona região lançou, lançou hoje também a operação. Serão 508 militares e 227 viaturas na região de Uberlândia. Fernando. Tá certo, Thiago. Obrigado pelas informações. A gente está falando de segurança e durante a Black Friday exatamente amanhã, 27 de novembro, sexta-feira de Black Friday. E a movimentação já começou no comércio de Uberlândia. A gente vai falar então com o Fábio Melo ao vivo, que fala mais sobre este assunto para a gente. Oi, Fábio, boa noite para você. Oi, Fernando, boa noite para você, para todo mundo que nos acompanha aqui no MG2. Olha, tradicionalmente, algumas lojas aqui do centro costumam ter filas já na, no dia que antecede a Black, a Black Friday. E... Pensando nesse ano tão difícil que a gente está atravessando, o núcleo estratégico do Comitê Municipal de Enfrentamento à Covid-19 deliberou que o atendimento presencial nas lojas no comércio de Uberlândia passa a ser nesta sexta-feira das 9 da manhã até às 10 da noite. A ideia é justamente pulverizar o público para que não se forme, não tenha aglomerações nas lojas que estarão funcionando e oferecendo promoções aí durante a Black Friday. No sábado, esse horário... O horário passa a ser estendido também no, nas lojas de bairro, das 9 da manhã até as 10 da noite. Nos centros, é, a, de 9 e 30 até as 10 da noite. Os shoppings passam a funcionar das 10 da manhã até as 10 da noite, aquele antigo horário antes da pandemia. Vale todas as dicas né, para evitar o contágio: máscara no rosto, álcool em gel na mão e evitar aglomeração. Fernando? É isso, Fábio. Obrigado pelas informações. Ótima noite para você. Bom, a gente está vendo aí o comércio né, se movimentando, se preparando. E as empresas de comércio eletrônico também estão aí a todo vapor e esperam para esse ano um volume ainda maior de compras online se compararmos com 2019. Estamos na semana da Black Friday, mas Eduardo está desde a última Black trabalhando nas estratégias para a chegada desta sexta, que promete ser a mais famosa do ano. Terminou a black e a gente já começa a pensar né, como fazer melhor a black do ano seguinte. E isso envolve mudanças de processo, mudanças em, em, em sistemas. A central de distribuição do atacadista em que ele trabalha deve receber 200 mil pedidos. É daqui que parte todas as encomendas feitas pelo e-commerce da empresa. Para atender este volume de clientes, o atacadista colocou à disposição mais de 120 mil produtos. Os itens mais procurados são telefonia, eletrodomésticos, bebidas e também portáteis, além de ferramentas e construção para casa. O setor de linha branca precisou expandir. Por dia, já são sete carretas como esta descarregando produtos, o que mostra que a movimentação em um dos maiores atacadistas do país não parou nos últimos dias. Evânio calcula o aumento. Com a pandemia do coronavírus, aumentou. Praticamente mais de 50% da expedição de itens aqui, variando entre 100 e 120 itens por, por turno. Em dias comuns, o setor tem dois turnos de trabalho. Na Black Friday, a central de distribuição passa a ter três. Serão 12 dias com a empresa funcionando 24 horas. Nós operamos normalmente, né, em dias normais, no e-commerce, em torno de 5 mil pedidos. Na Black Friday, é, num final de semana que compõe de sexta a domingo, esse número aumenta para 200 mil pedidos. Segundo uma pesquisa feita por uma empresa de inteligência de mercado com foco em e-commerce, a Black Friday deste ano será 77% maior que do ano passado, com uma projeção de quase 11 milhões de pedidos, expectativa de quase 7 bilhões de faturamento. Então, o mercado estima crescimento na casa de 70%. Nós estimamos crescimento na casa de 90%, de mais de 90%, quase 100%. Pois é, e a gente falando ainda de Black Friday, como nós acabamos de ver, né, a tecnologia, né, por conta do comércio eletrônico, tem sido mesmo uma aliada para quem vende e também para quem não quer sair de casa. A loja no shopping está aberta ao público e a internet tem sido também aposta para garantir mais vendas. Hoje, como o cliente ele, às vezes não, não vai vir na loja presencialmente, a gente busca mostrar os produtos, a gente busca postar sempre as novidades. A gente busca mostrar as coisas que ele gostaria de ver aqui, né? Há um ano, o um investimento tem sido grande nas transações online. Foi graças a isso que a loja conseguiu se manter durante a pandemia. A sexta-feira de ofertas aqui dura a semana toda. As facilidades e os descontos no preço dos produtos são para atrair clientes, mesmo num momento de crise econômica. A gente está até enviando, por exemplo, o um link de pagamento virtual, que é como se fosse uma maquininha de crédito virtual, né? Aí o cliente paga na comodidade da casa e na segurança da casa dele. A gente também leva a maquininha, aquele é o processo mais tradicional, a gente também trabalha com transferência bancária. E aí o cliente ou retira aqui ou a gente agenda um dia né, mais conveniente para estar tá levando na casa, do, na casa dele. Haja criatividade para fazer diferente e cumprir os protocolos de segurança contra a Covid-19. A Carol vendeu 120 peças em promoção em apenas cinco horas. A duração foram de cinco horas. E foram muitas peças vendidas, foi um sucesso total. A gente nem imaginava, né? Logo no primeiro ano que a gente faz uma coisa diferente, ter essa repercussão, esse sucesso. Nessa loja, a internet é responsável por 80% das vendas. E este ano, o dia de promoção, foi na terça-feira e não na sexta. Muitos clientes optam por retirar o produto na loja. Essas sacolas aqui já estão prontas para serem entregues. Mas outra opção é receber as peças em casa. Nós decidimos adotar né, esse sistema de entrega em casa, no conforto do lar. Então a gente faz a postagem das peças, o cliente entra em contato com a gente e a gente envia no conforto. Então no final dá tudo certo. Olha essa, a nota de R$ 200 reais mal começou a circular no comércio e já está sendo falsificada. É um dos assuntos na volta do intervalo do MG2. A gente volta já, 7h23. Música 7 e 25. Ótima noite para você. A nota de R$ 200 reais mal começou a circular no comércio e já está sendo falsificada. E com a chegada do fim de ano e uma maior circulação de dinheiro, os comerciantes devem ficar atentos. A cédula do Lobo Guará mal começou a rodar por aí e já tem sido alvo de criminosos. Nós já recebemos aqui na região Centro-Oeste do estado, desde o início do ano, nós temos 141 registros já que foram inseridos no nosso sistema referente a essas apreensão de, apreensões de cédulas falsas. Até a cédula de 200, a gente já, já começou, antes mesmo dela estar circulando, já, é difícil ainda de encontrar essa cédula, nós já temos apreensões dessa, desse tipo de cédula já apreendida aqui. Essa falsificação. Minas Gerais é o segundo estado com maior circulação de notas falsas do país, segundo o Banco Central. Para se ter ideia, só no ano passado mais de 61 mil cédulas falsificadas foram apreendidas e mais da metade delas era de R$ reais. E a preocupação com as notas falsas cresce no fim de ano, quando a circulação de dinheiro aumenta. Mesmo conferindo marca d'água e outros detalhes das cédulas, este supermercado já caiu no golpe mais de uma vez. Todo final de ano, como dezembro agora, costuma chegar com muitas notas falsas. Por quê? Porque o, o setor é, de volume de compras no final do ano ele é mais. Então, o que, que as pessoas chegam? Quem vem passar notas falsas, ele não vem com a nota só. E vem quando a compra dá um valor maior, um valor de mil reais, oitocentos reais, então ele mistura aquela nota falsa no meio da nota que fica mais complicado de conferir na hora, principalmente se o movimento estiver extenso. Nesta loja, as vendedoras são como uma espécie de fiscais do dinheiro. São treinadas para identificar notas falsas, mas nem sempre isso é suficiente. Todas as nossas operadoras de caixas Passam por um treinamento para conhecer, mesmo a nota, identificar alguma que vier a ser falsa. Todas as cédulas têm elementos de segurança para facilitar a identificação se são falsas ou não. E a Polícia Federal alerta: a pena tanto para quem fabrica quanto para quem circula dinheiro falsificado é a mesma. Prisão de 3 a 12 anos. A cédula de R$ 200, reais, inclusive, é, que é nova, várias pessoas ainda não tiveram contato com ela. Existe uma situação que é justamente com essa questão da tinta que impressa aqui no, no número 200. Existe uma variação aqui na luminosidade desses 200 aqui que facilita bem para quem não teve esse contato com essa cédula. A gente vai falar agora sobre a questão da previsão do tempo no mapa. A sexta-feira terá céu parcialmente nublado ou nublado com possibilidade de chuva isolada no Jequitinhonha, Mucuri e Rio Doce. Demais regiões, céu parcialmente nublado. Máxima de 30 graus em Araxá. A mesma máxima para Patrocínio. Em Arcos, os termômetros marcam 31 graus. A mesma máxima em Umberlândia. E em Divinópolis, a máxima chega aos 32 graus. Em instantes, os detalhes do giro gastronômico em Araxá. O MG2 volta já. Um idoso morreu nesta tarde em um acidente de carro na rodovia LGM, LMG 741, isso em Dourado Quara. A vítima dirigiu o veículo que saiu da pista e acabou capotando. Durante o atendimento, o senhor informou à polícia que havia dormido ao volante. No carro também estava uma criança, o neto da vítima que sofreu ferimentos leves. A avô e neto foram encaminhados ao pronto socorro de Monte Carmelo, mas infelizmente o idoso não resistiu. A justiça realizou na tarde de hoje a primeira audiência de instrução e julgamento de Jorge Moreira Marra. Ele é acusado de matar Cássio Remes, dos Santos em setembro em Patrocínio. Na audiência foram ouvidas parte das testemunhas de acusação e defesa. Outra audiência foi marcada para o dia 15 de dezembro para que sejam ouvidas outras testemunhas. Depois disso, o processo segue para o juiz determinar se Jorge Marra vai ou não a júri popular. Ele responde por homicídio e porte ilegal de armas. Produtos que estão na mesa da população de Araxá no dia a dia ganham sofisticação num festival gastronômico que será realizado a partir da semana que vem. A ideia é movimentar o setor de bares e servir pratos feitos à base de queijo e batata. O papo é na cozinha, mas o primeiro assunto normalmente é gestão. Na ficha técnica, no modo de preparo tem que ser bem objetivo e, e, e claro, né, para que qualquer pessoa que possa pegar a receita consiga fazer. Cada empreendimento participante tem direito a uma consultoria de quatro horas. Depois de conhecer melhor o negócio, o chefe especialista em culinária mineira elabora em conjunto com a equipe um novo prato. A exigência, a utilização de batata e de queijo, produtos típicos da região. A regra é mesmo a criatividade. Os ingredientes são é, iguais né, para todos. Mas trabalhar técnicas e formas de preparo para que esses pratos possam ser inéditos e exclusivos em cada estabelecimento. Neste restaurante o prato já ganhou o nome. Este é o parmetier de três queijos. Um medalhão de carne moída, encostado com bacon, certo? E fazer um purê de batata com três queijos, que vai o queijo mineiro que é o que a gente usa, a mussarela e o provolone. Dos 14 empreendimentos participantes, muitos já estão com pratos elaborados. Pelas fotos, dá para ter uma noção das delícias que vêm por aí. Em dezembro, a população de Araxá e os turistas terão a oportunidade de conhecer esses pratos. Eles serão reunidos em um site específico com todas as características. É só escolher, vir ou pedir e provar. A intenção é aquecer um mercado que sofreu muito com a pandemia. Para o analista do SEBRAE, vai fazer toda a diferença. O evento ele traz a inovação, ele traz a novidade para os amantes aí da gastronomia. O outro aspecto muito importante é o fomento da economia local, né? porque todo um trabalho de divulgação, as pessoas vão ter acesso a essas informações e esses empreendimentos vão ter a oportunidade de alavancar as suas vendas num momento tão difícil, num momento de pandemia como nós estamos passando. Que delícia, hein? Você que tá jantando aí, hein? Que deu fome, não é mesmo? Se você não tá jantando, com certeza. A MG2 está terminando. Muito obrigado, viu, pela sua companhia. Uma excelente noite para você e a sua família. A gente volta a se encontrar amanhã, tá bom? Até mais. Saúde e sucesso. Tchau, tchau.